Fala pessoal, sou Márcio Loi. Hoje eu preparei um treino especial para você queimar muitas calorias. Treino para você fazer dentro de casa, em qualquer lugar, sem utilizar nenhum tipo de acessório. Mas antes de começar o vídeo, eu quero que você deixe o like, compartilhe o vídeo com todos os seus amigos, deixe os comentários o que você achou do treino e bora treinar! Treino Tabata, aquele treino que você sempre me pede e gosta bastante. São 8 exercícios, cada exercício são 20 segundos em alta intensidade, como se fosse um tirão. E aí eu deixo você descansar 10 segundos, tá ok? O primeiro exercício é o skipping. Prepara, pode começar. Skipping, bem forte, bem forte, bem forte. Em casa, não para. Tem que ser bem rápido, tem que ser muito forte. 20 segundos que você não pode parar. Direto, direto, direto. Márcio, eu preciso fazer forte? Precisa, porque eu vou deixar você descansando 10 segundos, tá ok? Sem parar, sem parar, sem parar, não para, não para, não para. Vamos, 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 vamos. Deu, descansa. Próximo exercício é agachamento com salto, hein? São 20 segundos também. Boa, prepara. Pode começar, direto. Pulou, tem que pular. Agachamento com salto. O importante é você não projetar o seu tronco pra frente, tá? Faz no seu ritmo, faz devagar, respeitando o seu corpo. Isso que eu quero de você. Eu quero que você comece a trabalhar o seu corpo de alguma forma. Dentro de casa, no parque, na praia, em qualquer lugar. São 20 segundos. Deu? Pode parar, descansa 10. Próximo exercício vai ser a prancha alta, tá? São 20 segundos também. Prepara? Pode começar. Vamos lá, prancha alta. Lembrando, a prancha, mão na linha do ombro. Eu tenho que contrair muito meu glúteo. Sobe, olha para baixo. Boa! O que eu não posso é olhar para frente ou afastar muito minha mão. São 20 segundos que você não pode parar, tá ok? Direto, direto, direto. Deu, pode parar, parou. O próximo exercício é o polissapato. Tá? Polissapato, um braço para frente, vai alternando o braço. São 20 segundos também. Prepara, pode começar direto. Boa! Márcio, eu não tenho muita coordenação para fazer braço para frente e outro. O que, que você pode fazer? Gustavo, coloca a mão na cintura, só perna para frente e para trás. Você pode fazer essa variação de exercício também, tá? Mas importante, contrai 100% o seu abdômen, tá? E direto, não pode parar. Deu? Muito bem. O próximo exercício é escalador, tá ok? Mão no chão, prepara, pode começar. Escalador, leva o joelho à frente, leva o outro, direto. Importante, eu tenho que olhar para baixo, tá? Mão, tenta deixar sua mão bem na linha do seu ombro, um pouquinho mais à frente. Perfeito, eu não posso deixar a mão muito à frente, tem que ficar na linha do ombro, tá? São 20 segundos, pode acelerar vocês dois um pouco também, em casa também. Acelera, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa, boa. Deu? Boa. Próximo exercício, é o sumô com salto, hein? Prepara. Pode começar. Sumô, vamos lá. Isso, perfeito. Tem que dar o salto, tem que levar o pé para fora, porque o sumô, o pé vai para fora, tá ok? Direto. Boa. Boa, perfeito. Não para, não para, não para. Isso. Vamos. Vamos. Tá acabando, tá acabando, tá acabando. Deu. Boa. Deu. O meio burpee. Prepara. Pode começar. Vamos lá, direto. E pula. Isso, perfeito. Boa, joga os dois pés para trás. Isso, perfeito. Lembrando, meio burpee, quanto mais você colocar o seu pé ao lado da sua mão, melhor, tá ok? Direto. Márcio, quantas vezes eu faço essa série? Você vai descansar um minuto e eu quero você repetir nessa série mais 4 vezes, tá ok? Deu? Muito bem. Vamos para o último exercício, é bom dia agora. Prepara? Pode começar, vamos lá, bom dia. Pode dobrar levemente seu joelho. Importante, você tem que deixar sua lombar 100% alinhada. Voltou, contrai 100% o seu glúteo, tá bom? Isso é importante, tá? Mantém mais a postura, Gustavo. Isso, boa. Estufa mais seu peito, perfeito. Deu, muito bem.